Colocando só como sempre. E aí, galera da ciência, tudo beleza? Sejam todos bem-vindos a mais uma live nesse canal Científico. E hoje nós teremos a conversa em que nada mais nada menos temos como é, convidada especial a nossa doutora Sônia Guimarães para falar um pouco de física aplicada e a trajetória dela na ciência. Vou colocar ela aqui já na tela que já está com a gente. Uma boa noite, professora Sônia. Boa noite, Bruno. Boa noite, pessoal. Obrigado por estar com a gente. Um sábado à noite. De minha parte, num sábado de carnaval. O, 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 o governador do estado atrasou o nosso carnaval para abril. Então, hoje eu teria ensaio na escola de samba se eu pudesse ir. Então, pessoal, se você curte ciência, tem alguma curiosidade. Algum interesse sobre ciência, esse é o canal e o lugar certo para você. Nesse sábado à noite, Pega o seu lanche, te segura na cadeira e vamos juntos nesse sábado conversar com a doutora Sônia Guimarães sobre as questões que ela trabalha de física aplicada no processo, de algumas coisas muito interessantes, não só para a física, mas para toda a sociedade, questões de engenharia, vocês vão ficar por dentro no dia de hoje nessa nossa conversa. Mas antes da gente. Adentrar no mundo da física aplicada, vamos conhecer um pouco mais da nossa convidada. Se é que é possível não conhecer a professora Sônia Guimarães. Como diria a Marília a Gabi a Gabriela. Sônia, por Sônia, aonde você fez a sua graduação e aonde você fez a sua pós-graduação? Pode contar para o pessoal? A minha graduação eu fiz na Federal de São Carlos. Vai, federal! Ah o mestrado eu fiz na USP de São Carlos mesmo porque no meu tempo não tinha ainda mestrado na federal então eu tive que para a USP e no meu tempo bom até hoje existe uma rixa muito grande mas eu não tive escolha eu tive que ir não foi possível fui fazer meu doutorado na Universidade de Manchester na Inglaterra e é isso também fiquei um ano e dez meses na Itália porque a ideia inicial era eu fazer um, um doutorado sanduíche, mas só que a Itália não tem, se já sai doutoressa da graduação. Portanto, eu pedi uma, uma bolsa sanduíche, fiz uns, alguns cursos na Escola de Engenharia Politécnica de São Paulo, fui para a Itália para desenvolver a minha tese, a minha pesquisa, e voltaria para o Brasil para defender a tese. Mas no final acabei indo para a Inglaterra e acabei obtendo o meu PhD em Física lá em Manchester, na Inglaterra, pertinho de Liverpool. Para quem sabe dos Beatles, Liverpool é uma, um lugar maravilhoso. Perfeito. Pessoal, tá chegando uma boa noite, pessoal, que já estava até aguardando a gente antes de começar. Noite, Cláudia agora, Rodrigues, uma boa noite para a Cláudia. A boa Ana, noite, Beatriz. Ana. Boa noite, Ana. Boa noite, Elaine Sampaio. Oi, Elaine. João Pedro, boa noite. Oi. Ítala, boa noite também. Aline Brook também chegando por aqui. Olá. Tem pessoal lá da, do Paraguai, Jesus Eduardo Guerra, Menas Boa noite. também. <laughs> Daniele Martins, boa noite. Boa Coloca noite. aí no chat para a gente. É, interagir de onde vocês estão falando, para a Sônia também saber quem é do Rio, quem é do fora do Rio, quem está de São Amém. Paulo, para da tá de Terra da Sônia, de Sônia <laughs> quem está fora do, das zonas daqui do Sudeste, Minas Gerais, Rio Grande do Sul. Coloque aí para a gente ficar sabendo, uma boa noite para o pessoal que está chegando agora, Vamos nos acompanhar, boa noite, Anderson. Estou... Ah, tem pessoal aqui de Belém já colocando aqui no chat. Sol tá eu soltar bem, distante Manaus. Estou indo para Manaus em setembro. Se esse bichinho morrer, foi internado e não voltar mais, estou indo indo para Manaus, setembro, outubro. A Universidade Federal do Amazonas está decidindo se vai ser setembro ou outubro. Era para eu ter ido há dois anos atrás, em 13 de março. Era para eu começar um, uma semana de, de eventos lá em Manaus, mas 13 de março de dois anos atrás, vocês já estão sabendo o que aconteceu. Então simplesmente parou tudo. Eu cheguei até a dar uma live para eles, aliás, duas lives para eles de lá, mas eles decidiram, não, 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 precisa ser presencial, você tem que vir de todo jeito. <laughs> Bem, a gente tem aí, ó, como você pode ver, pessoal de Salvador também. Oh, gostoso, Salvador é maravilha! Pessoal lá do Paraná, Paraná lá. A é Itla está de lá. O de pessoal manhã. De Foz do Iguaçu. Foz do Iguaçu. De manhã eu tava numa live no Rio Grande do Sul, eu acho. Bom, isso é uma, Umas pessoas falando de um jeito, de outro. E uma bagunça. É live, você nunca sabe onde que o pessoal está. Né? <laughs> Estou perfeito. Então a gente ficou sabendo aonde você fez. E o que, que fez, o que, que te motivou você ir fazer física na graduação? Uh, eu na realidade eu sou técnica em edificações. Então de primeira mão eu estava pensando em ser engenheira civil, mas eu não consegui. E nesse, no vestibular eu acabei entrando em física lá na federal. E no meu, meu segundo ano eu comecei a trabalhar com operar, eu, na física moderna. Eu comecei a operar com trabalhar com os. Eu sempre gostei muito de matemática. E na física moderna a matemática e seus operadores e as equações de Maxwell definiam a luz, Bem, definiam o espectro eletromagnético, mas a luz está incluída, então fica mais bonitinho. Defini a luz com operadores matemáticos. Eu achei isso uma delícia e simplesmente comecei a me apaixonar pela física. No mesmo ano, eu comecei a fazer física do estado sólido com Isvega. Que isso lá nos anos 70 era uma, uma das maiores sumidades em semicondutores do mundo. E ele dava aula de vez em quando, ele não ficava todo o tempo em São Carlos, mas de tempos em tempos ele ficava um ou dois anos lá em São Carlos. E eu comecei a fazer semicondutores com ele. E ele disse para gente: os semicondutores é, vão ser o futuro, a, a base de todo o desenvolvimento tecnológico. Bingo exatamente o que aconteceu. E eu me apaixonei por semicondutores e eu já sou doutora em semicondutores. Então foi uma paixão a partir do segundo ano da graduação, digamos assim. E foi nesse momento que eu defini. Eu cheguei a fazer outro vestibular para engenharia civil, mas bem no ano que eu fiz este vestibular, eu estava com todas as paixões com a física, então eu falei: nada de engenharia. Física é muito mais interessante. E continuei na física. Perfeito. E hoje em dia, o que, que você tem como área de pesquisa, área de desenvolvimento na ciência? É a mesma coisa que você desenvolveu no mestrado, no doutorado ou, ou teve alguma mudança? Uh, foi mudando. E hoje, por exemplo, eu e a PAN estávamos desenvolvendo para ensino, nós estávamos trabalhando com uma parte da teoria e alguns aspectos experimentais de diodos orgânicos que emitem luz. Esses diodos te permitem, a tecnologia dos, desses diodos te permite, por exemplo, você dobrar uma tela OLED, que é chique, diodos orgânicos que emitem luz, para o inglês vai OLED e, e a gente gosta mais de OLEDs. A tecnologia OLED te permite, por exemplo, dobrar o teu celular, como antigamente, antigamente os LEDs eram dobrados mas dobrar igual uma folhinha de papel e o celular continua funcionando maravilhosamente. Uma tela de OLED, você pode enrolar, simplesmente enrolar ela toda, que ela não perde nitidez, continua emitindo, apresentando a, as imagens. Você pode dobrar uma TV de 100 polegadas OLED e levar para a tua casa da praia, para pra, pra, pra pra a piscina, para onde você quiser. A TV é tua, você leva para onde você quiser. O objetivo da Pam não é, e ela me pediu, me convidou para ser, para orientar la na iniciação científica. O objetivo dela não é produzir OLED, apesar do pessoal da PUC do Rio que produz OLED já convidou quando esse bichinho tiver morto e enterrado para ela ir visitar o laboratório, ver como é que é a produção, enfim. Mas o, o objetivo da Pam é ensino, em que que ela queria? Tornar o curso de eletricidade do terceiro ano do nível médio mais interessante. Quando a professora chegasse lá na sala e falasse: "Hoje é física e eletricidade", não ia ficar aquele pessoal: "Ai, física é difícil, eletricidade eu não entendo". Não. Ela começa com um papo mostrando a tecnologia OLED, tudo que a tecnologia OLED proporciona. Não é legal ter essa tecnologia que pode fazer você dobrar o teu celular ou a tua TV para levar por aí? Não é legal? Pois bem, diferente do que alguns algum presidente diz, por trás de toda essa tecnologia tem ciência e é física. Aí ela já começa a introduzir toda a física dos OLEDs, toda a eletricidade que os OLEDs exigem e faz o curso ficar mais interessante. Ela já chegou a dar essa aula em dois colégios e o pessoal recebeu muito bem essa ideia dela. A gente já apresentou no simpósio de ensino de física da sociedade brasileira de física nós já publicamos e agora ela já mandou o trabalho as aulas porque agora ela já chegou a dar a aula né inicialmente era um projeto agora ela deu a aula já apresentando os resultados da aula que ela deu para o encontro de pesquisa de ensino de física vamos ver que vai dar mas a nossa próxima meta seria é que agora ela está querendo mais ir para física médica mas a nossa próxima meta seria um congresso internacional. Sociedade Brasileira de Física e o grupo e a Comissão Justiça, Equidade, Diversidade e Inclusão vai fazer um congresso junto com a Associação Americana de Física. E aí eu gostaria que ela apresentasse um trabalho nesse congresso, mas agora em inglês. Vamos ver. A gente tem, a gente tem objetivos, a gente tem planos para o futuro. É isso. Perfeito. E o nosso espectro é continua aumentando. A gente tem pessoas lá aí de, de Mato Grosso é longe, do Sul. É longe. é longe. Temos aí de Nilópolis, Rio de Janeiro. Ah, aqui oi, Nilópolis. fui convidada para desfilar. Ah, Nilópolis Ah, sim, Nilópolis. Eu fui convidada para desfilar na Beija Flor de Nilópolis no carnaval. <laughs> Não vai dar para ir, mas eu fui convidada. É sempre legal, né? Isso tudo vai, vai no sábado, primeira escola, e a Beija Flor é a última da sexta, vai ser uma correria e eu sou muito velhinha para ficar correndo desse jeito. Então, simplesmente eu não vou. Mas não é chique ser convidada para ser lá numa escola do Rio? Muito chique. É, é... Bem, o que mais nós podemos falar? Pessoal, que além de colocar de onde vocês são, vocês podem já ir interagindo conosco, podem mandar as suas perguntas. Eu até coloquei aqui a faixinha: mandar perguntas, comentários, qualquer coisa que vocês tenham interesse de saber um pouco mais, vocês podem já colocar no chat que eu vou estar agora repassando as suas perguntas e seus comentários para a professora Sônia Guimarães, e a gente fazer essa interação, como eu costumo dizer: a Terra não é plana. Então vamos fazer girar isso de maneira <laughs> esférica entre todos que estão aqui presentes na nossa conversa científica. Já pensou uma Terra plana girando? Que confusão que ser! <risos> <risos> Bom, deixa eu contar mais uma coisa, isso aí é bem legal e novo. Bom, eu fiz durante muitos anos uma pesquisa para desenvolver sensores de radiação infravermelha e esses meus sensores vão na cabeça de míssil, é através desses sensores que eu inventei a técnica de produção, uh, através desses sensores que os mísseis uh, vêm. a temperatura emitida pelo motor de avião, então é através desses sensores que eles vêm o avião e vão lá e destroem o avião. E eu pedi uma patente, a patente saiu. Então, além de cientista, eu sou inventora. Não sou chique. Não sou chique do último. É, chique demais. Muito é chique. Agora, uma das coisas que talvez algumas pessoas já tenham conhecimento é que a professora Sônia Guimarães foi a primeira mulher negra a conseguir o título de doutorado no Brasil. E aí, sobre isso, Sônia, você pode falar como é que foi a sua trajetória no seu doutorado. É, tinham outras mulheres negras? Como é que era o ambiente acadêmico enquanto você estava no doutorado? Não tinha nem mulher. Éramos, num total, de muitos. Éramos três meninas. Três. Não tinha mulher. Não tinha mulher. Negra não tinha. Quando eu estava já. Terminando de escrever minha tese, chegou uma turca, não que ela seja negra, mas, entendeu? Não era europeia, não era inglesa, não era... Um, tinha algumas meninas da... dessas Dubai e todas essas regiões, com aquela burca e tudo mais, tinha algumas meninas, mas não na, na engenharia. Na engenharia tinha eu, mais uma inglesa, e aí chegou essa turca. A maioria eram homens, muitos dessas regiões... Onde mulher tem que ficar em casa e eles achavam muito estranho que eu não fosse casada e não tivesse em casa cuidando dos meus filhos, mas não, não, não tinha. Eu, eu era no um departamento de engenharia, engenharia eletrônica e elétrica. <laughs> engenharia até <já teve, risos> engenharia eletrônica e menos anos ainda. Não, não. Somos, éramos muito poucas. Éramos três, quatro digamos, em 10, 20, 30, 40 homens. É... Não, não, não tinha nem mulher, nem mulher. E após, quando você retornou para o Brasil, como é que foi essa sua trajetória de retornar como doutora e ver o cenário da sua área de desenvolvimento de pesquisa? Como foi é, esse impacto no cenário de você como mulher é, negra e... Convivendo com outros cientistas e quantas mulheres você viu nesse seu retorno? Continuamos ainda há pouquinhos, mas eu fui para o Centro de Tecnologia da Informática, Renato Arte, em Campinas, inicialmente. Então, na parte de Engenharia e Física, única mulher, pouquíssima, mas do pessoal da computação, desse pessoal de. Códigos de computação, de programação da tecnologia da informação, aí sim tinha mais meninas, poucas, não éramos ainda a minoria, mas tinha uma japonesa, negras nenhuma, uma mais uma branca que era super esperta em computação, né? A japonesa, eu não lembro qual que era a área dela. Meninas pouquíssimas, pouquíssimas. Sempre muitos homens, mas na área de tecnologia da informação, um pouco mais de meninas do que eu já tinha visto até ali. Deixa eu te dizer, quando eu entrei na Federal, eram 1.500 alunos. Na minha classe de física, entrou 50 alunos, cinco meninas. Eu era a única negra da universidade toda. 1.500 alunos. Hoje a Federal tem 20 mil alunos, Bom, agora deve ser um pouco mais. Cinco campi, e 20% da molecada toda são negros, porque eles estão seguindo as cotas, elas são afirmativa. Eu cheguei a conhecer meninas cujos pais negros tinham pós-graduação. E, no meu tempo, eu era a única negra com a universidade, outra, o único negro com a universidade na família inteira, primos, tios, olha lá. E agora eu voltei para a Federal em 2017. Eu fui homenageada por eles e já encontrei meninas e meninos negros com pais, com engenheiros, pais com curso universitário e alguns com pós-graduação. Uma delas, a mãe, era doutora <laughs> negra. Quer dizer, em soma, <laughs> tá tá mudando a coisa. Perfeito. Temos já perguntas do pessoal aqui. E vocês podem ir interagindo, podem continuar mandando perguntas. Não precisa se restringir apenas uma. A gente já tem aqui Valeu. a Elaine. Gostaria de saber da professora Sônia como está a sua participação no Mês Internacional da Mulher e como ela passaria para as jovens cientistas negras de adentrar nesse meio tão machista. Eu estou com. Tem... No dia 7, três lives. No dia 8, uma só porque eu. Ah, duas, duas. Porque eu, sabe, eu não, não permito mais do que uma live por dia. Minha mãe disse que eu não faço nada o dia inteiro. Você só fica falando. E agora você nem precisa sair de casa. Mas cansa, quer saber que cansa? Então eu não me deixo permitir dar mais do que uma live por dia. Mas fica aquela choradeira. Mas Sônia, está todo mundo contando contigo. É o dia das mulheres lá. Então eu dei três na segunda, duas no dia oito, na quarta, uma só. Dia 10 eu descansei 11, 3, e hoje duas, quer dizer, essa semana. Uau! E deixa eu contar outra coisa, as minhas aulas começaram dia 7, então, além de tudo isso, eu tenho 120, oh. 40 relatórios para... 10 relatórios para corrigir por dia, no total de 40 no final da semana, e ficar cuidando deles, porque eu estou dando aula à distância, porque eu sou velhinha e consegui escapar, mas eu só consegui escapar porque o meu laboratório não ficou pronto. O reitor quer que todo mundo dela aula presencial, mesmo que você tenha 80 anos. Obrigatório, ele não, dê, não dá outra opção. Mas meu ficou pronto, então eu não pude dar minha aula. Pres... Não estou dando meu curso presencial, estou dando à distância. Mas tem que ficar cuidando. Eles têm dúvida, eles me chamam no meet. Então essa semana foi do balaco. E deixa eu dizer mais outra coisa. Ontem eu tinha ensaio da minha escola de samba, a gente está customizando umas fantasias. Então eu tinha que passar na minha costureira voando. dei a palestra ontem voando para costureira, pegar roupa voando para vir aqui para São Paulo, porque eu tinha ensaio na Escala de samba amanhã à noite Quer dizer, essa semana tá do balaco. Eu tô morta. E para as meninas negras, minhas queridas, não desistam. Se vier alguém e te diga: vou te dizer, você nunca vai aprender física. Bolsa de iniciativa, de iniciação científica para você, mas você nunca vai usar ciência pra, física para nada, porque que eu vou desperdiçar uma bolsa com você. Então, se você ouvir esse tipo de coisa, não, isso é coisa de menino. Física é muito difícil para você. Você simplesmente fique surda. Se você pudesse afastar dessa pessoa, vai ser uma boa ideia, mas essa pessoa está dentro da tua família. Não faça nada, porque além de tudo, essa pessoa está achando que tá te ajudando, e sabe, ela não está. Defina bem o que você quer e lute como uma menina negra e vai atrás dos teus sonhos, porque só você sabe o que você quer, ninguém mais. E se você não lutar pelo teu sonho, sabe o que você vai conseguir? Nada. Se você desistir, sabe o que você vai conseguir? Nada. Você quer ser uma pessoa que não consegue nada uma vida inteira? Então, meu bem, lute, vá atrás dos teus sonhos e não desista. É isso aí. Perfeito. Mais perguntas do pessoal aqui? O Dagoberto. É, além de artefatos de guerra, tem como produzir alimentos que não se estragam? Tem como pensar em menos tecnologia? E mais em sobrevivência humana? Sem dúvida, meu amor, mas eu trabalho para aeronáutica. <laughs> sabe, não adianta você ter tudo isso, produzir alimentos que não se estragam, men menos tecnologia e mais sobrevivência humana, e aí a Argentina joga, vem aqui com um míssel e joga em você. Vem aqui com um aviãozinho cheio de bomba para jogar em você. Você tem que ter um míssel para destruir esse avião lá em cima. E sabe quem faz isso? A aeronáutica, o exército. A marinha, todos eles têm, deveriam ter uh, atacadores de mísseis ou atacadores de avião com bomba para destruir o país. Então, tudo isso é maravilha, a paz é necessária, e yes, yes, yes. Mas ela não existe, né? né? Eu assisto um desenho que a professora vestiu toda a molecadinha da, da classe, cada um com um país. Um país. Para isso. França, Brasil, Estados Unidos. Cada um representava o país que a, da roupa que a pessoa tinha vestido. E houve um problema, alguém perdeu a bola e eles começaram a brigar. Não, é, eles deveriam fazer um jogo e não conseguiam decidir que jogo que ia ser e começaram a brigar. A professora: Não, os países do mundo não brigam. Vocês não podem brigar porque os países do mundo não brigam. Ha. Ha, ha, ha. Então, além de tudo, além da comida que não se estraga mais, e não é mais nesse exato momento, nem é comida que não se estraga, comida! Porque, do jeito que está a produção, e os grandes produtores deste país aqui exportando tudo, porque lá fora tá, eles ganham muito mais dinheiro do que eles produzirem e venderem para nós, isso é realmente um problema. Mas você brigar e estudar e ter pesquisa para a defesa do teu país, do, da tua área aérea, também é importante. Mesmo porque, em guerra, o que, que eles fazem primeiro? Destruir toda a sua produção de comida. Destruir todos os armazenamentos de comida, e aí depois começam a te matar. Então, você tem que ter uma defesa aérea muito boa. É isso. Hoje em dia, Sônia, qual tem sido a sua maior, maior dificuldade, seus maiores desafios como pesquisadora? Não sei se eu posso mencionar nessa, nesse cenário de ser uma mulher negra como cientista também é um fator que impacta no, na sua tentativa de desenvolver as suas pesquisas. Sem sombra de dúvida, o Ita não me permite entrar em nenhum grupo de pesquisa, nada, nenhum, ninguém me quer. É, eu pedi uma bolsa para a Pan de iniciação científica porque ela me convidou para ser orientadora dela, nada. Eu, e logo abriu a, o pedido de bolsa de iniciação científica, fui correndo pedir. Resposta, não, porque eles, ela não mandou um documento que eles não pediram. Você está entendendo o que eu estou dizendo? Ela teve um pedido de bolsa de iniciação científica no ITA, essas bolsas sobram, porque os meninos têm outras bolsas. Os meninos e as meninas do ITA têm toda uma, uma parafernália para mantê-los no ITA. Então, a bolsa de iniciação científica normalmente é para alguém de fora. E eu pedi e a resposta foi essa. Ah, aí, bom, paciência, foi, foi, a, a, a PAM tem. Ou, ou bolsas de iniciação científica. Ah, tem outras, ela é da, do Instituto Federal de Volta Redonda. Então, ela tinha até bem pouco tempo outras formas de conseguir bolsas. Uma garota da Universidade Federal do ABC, com um projeto maravilhoso, também, falei, gente, eu, eu faço parte do grupo delas, falei, gente, vamos pedir uma bolsa de iniciação científica. E a gente entrou com esse projeto. Resposta: o projeto é imaturo. E eu não tenho publicações, portanto, eu não deveria orientar. Me diga, eles me excluem de todos os grupos de, de, de pesquisa, me negam uma bolsa de iniciação científica porque uh, a menina não entregou um documento que eles não pediram. E agora minha, não me dão uma segunda bolsa de iniciação científica porque o projeto é imaturo e porque eu não pesquiso. Me diga como que eu vou pesquisar se eu não tenho grupo de, de pesquisa e quando eu peço uma bolsa eles recusam. Então, dentro do ITA, é problema. É problema. Eles simplesmente, eu fui no programa do Vial... E o Bial fez essa pergunta, Sônia, como é uh, dar aula num lugar machista, racista, branco, só com homem, etc, etc? Eu falei, eles me odeiam. Oh my God, o mundo veio abaixo. A Sônia é a maior mentirosa do mundo. Nós Aqui no ITA nós não temos machismo, não temos racismo e não temos homofobia. Um lugar que só permitiu que as meninas fizessem vestibular em 1993 e eles não são machistas. E, e aí me vêm essas palhaçadas de, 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 de ficar impedindo qualquer progresso que eu queira nas minhas pesquisas. E deixa eu dizer. O nosso trabalho com a simpósio de ciência e simpósio de ensino de física deu publicação e eu estou na fase de pedir a minha próxima progressão profissional. Vamos ver e eu tenho uma patente. Então vamos ver como é que se eu vou conseguir essa progressão. Mas eles fazem de eu nunca vou conseguir ser uma professora titular, nunca, nunca. Quer dizer, eles fazem de um tudo para me impedir. E só trabalha na pesquisa, da licença. Agora tem um grupo de Lorena que quer trabalhar comigo com células solares, eu trabalhei com células solares no meu mestrado, mas eles querem vir com materiais novos, a ideia deles é bem legal, esse daí a gente não pediu mesmo porque ainda também não abriu o pedido de bolsas aqui do ITA para a iniciação científica. Vamos ver o que, que eles vão dizer, agora, agora eu já tenho uma publicação, vamos ver o que, que eles vão dizer. <laughs> mas sim, dentro do ITA é, é, é simplesmente impossível. Mas eu tenho trabalho de extensão dentro da Universidade Estadual da Bahia. Então, vamos ver se lá a gente consegue alguma coisa legal. Elas estão indo atrás, o SESI está querendo investir em algumas coisas, e eu estou no grupo para dar as aulas para o SESI lá da Bahia. Vamos ver o que, que vai dar. Esperiamo bem. O Ita não me quer, mas os... o Ita não gosta de mim, mas as outras universidades gostam. É, uma pergunta dupla é, você atualmente é, é presidenta da comissão de justiça equidade, diversidade inclusão, famosa Jedi da sociedade Jedi. brasileira Jedi, não é chique, Jedi é, como é que é ser é, uma, ter essa representatividade e por esse tipo de trabalho, você já chegou a ver, como professora, algum tipo de problema no ITA relacionado a algum desses quesitos? Todos. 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 Uh, e agora, a minha proposta para o JEDAI é que todos esses problemas e esses quesitos sejam. Falados nas reuniões de física, porque até agora, pouquíssimo antes da Débora ser a presidente, nesses encontros de física, era só para falar de física, ensino de física, se ato, uh, nuclear, uh, só, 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 só. Tudo que não fosse física não deveria ser falado. Aí entrou a Catemari, no grupo de. A Catemari faz parte da diretoria, da. Do, da do turma maior, e a Catemari começou a colocar o pessoal com deficiência, o pessoal negro falando de coisas de negro, e enfim. E agora o Jedi, na minha opinião, eu já propus isso para o pessoal, tem que continuar e, dentro desses congressos, ter uma fala só disso e nessa fala, denúncias. Porque o que, que você vai falar? Que está tudo maravilhoso, que não exige racismo, machismo e homofobia? Ha, ha, ha. Então, e, então se é assim, por que, que tem escolas que não têm uma única professora de física? Do gênero, não estou nem falando LGBTIQ, nada. Nem negra. Não tem mulher. É tudo homem. E a, nós somos a maioria na pós-graduação e no doutorado. E somos a minoria em ah, bolsas de produtividade né? aquele pessoal que que publica para Dedel, uh, titulares, enfim. Então, alguma coisa está errada, não está? Não tá? não tá Então não está na hora de falar. Eu acho que já chegou a hora que sejam pessoas, que sejam pessoas da física, mas elas irem lá na frente e falar o que está acontecendo. Uh, e o ao oh, é extremamente perigoso. Mas ninguém falaria, entendeu? Ninguém iria lá botar a cara para fora e dizer que o Ita fez isso, fez aquilo. Mas agora eu já tenho uma pessoa do INPE e vamos ver se ela consegue, porque, além de tudo, ela teve todos os problemas terríveis de machismo contra ela, destruíram a carreira dela, ela está fora do INPE, mas o marido é uma pessoa importante lá dentro. Então, ela está em medo de abrir a boca e prejudicar o marido. Só que aí ela está sendo prejudicada. Então, eu já falei, repense. Porque... É a tua vida, é a tua carreira que está sendo prejudicada. E ela seria a primeira pessoa que eu gostaria que falasse já nesse encontro de outono, né? Já tem um encontro aí que a cada hora eles atrasam mais um pouquinho. Mas vai acontecer algum dia. E eu seria, era suposta ir lá falar para apresentar a todo mundo o Jedi. Posso até fazer isso, mas eu já queria um depoimento e que fosse o depoimento dela. O depoimento dela é terrível. Não sei se ela vai querer falar os nomes das pessoas importantes que a prejudicaram, que a estão prejudicando, mas ela tem que falar o que está acontecendo, como ela está sendo prejudicada, e isso é problema. Então, e, e não é só a Ita, não, tá? Todas as universidades federais têm problemas sérios de exclusão de mulheres. E, e mulheres negras então é que tem a facilidade né mulheres negras são pouquíssimas que tem que ter mestrado doutorado não tem muitas mas tem muitas mulheres com mestrado e doutorado e elas ainda mesmo brancas e elas também não conseguem então alguma coisa tem que ser feito e tem que ser feito e o que a gente pode começar imediatamente é denunciando o máximo que a gente quiser gritando por aí ó está acontecendo isso isso o que, que será que vai dar Vamos ver, não sei. Já falei, não recebi nenhuma resposta da Débora, da, da diretora do SBF, e ela responde. Você manda o um e-mail agora, ela responde imediatamente. E esse meu e-mail está meio parado, mas elas estão se mexendo. E agora o papo é ação afirmativa e cotas. Então isso também a gente já vai entrar. Já devemos apresentar alguma coisa já essa semana no jornal da SBF. Em o uh, trabalho é muito. Eu não tinha nada que fazer, né? Que a outra perguntou como é que foi a minha semana internacional. Eu não tenho nada para fazer. E, a, e mais outra coisa que está acontecendo: uma garota teve bebê e chegou bem no bebê, gravidez e bebê e os seis meses amamentando, pegou bem o período de progressão profissional e os caras estavam querendo segurar a profissão. Ah, a progressão dela porque ela está afastada há seis meses, sabe? Ela tava tá aumentando um bebê, ela está cuidando do bebê. Como? E, portanto, a produção dela diminuiu e eles querem não proporcionar a progressão profissional dela. Ei! Que, que nós estamos quando? No século XVIII, 15 XVII, medieval. Então, agora a gente quer meio que brigar para que. Uma, existe a lei, está tudo escrito, mas cada um. A lei do Brasil é assim, né? Cada um interpreta como lhe convém. Então, a gente também já vai está já colocando isso em pauta, porque essa coisa tem que mudar. Nós temos o direito por lei de ter bebê e amamentar eficácia. E não podemos ser prejudicados por isso. Então, então tem mais essa outra briga. Só que uma das garotas do Jedi já está meio que centralizando toda essa coisa. Então, agora está voltando para mim essa parte aí da ação afirmativa. Para todas nós, mas precisamos tomar uma decisão e a gente já produziu um, um documento falando sobre isso. Então, a, a, a coisa está pegando. E deixa eu te dizer mais outra coisa. Eu estou muito zangada com os resultados das... Bom, eu estou muito zangada com todos os resultados de todas as eleições na qual de 5524 cidades que o Brasil tem, somente 10 têm prefeitas negras. Não tem nenhuma senadora, 6% das deputadas estaduais federais, nenhuma governadora. Sabe? E somos 50% da população do país. Então eu estou numa briga política agora também. E eu passei no, no teste do Instituto Vamos Juntas. Então, além de tudo, eu tô entrando na política. Eu não tinha nada que fazer. Agora eu faço, eu sou líder do Instituto Vamos Juntas para uma briga política e aumentar o número de negras eleitas na próxima eleição. Então, eu não tinha nada o que fazer, então me arranjei alguma coisa para fazer. Não tem nada de física, macaco eu sou cidadã brasileira, tenho os meus direitos. Apesar de alguns acharem que não, mas eu tenho, está lá escrito, eu tenho, eu sou cidadã e tenho direitos iguais. Sônia, para o pessoal que gostaria de trabalhar com. Processamento, de sensores de radiação infravermelho. O que, que você aconselharia? Qual seria a sua sugestão É de o que, que eles precisariam para poder trabalhar com isso? O que, que eles deveriam procurar? Muito de uh, física de estado sólido, semicondutores, uh, uh, imagens. Uh, se for produzir um pouco de química, trabalhar em salas limpas, trabalhar com vácuo, se for usar já pronto para botar na cabeça do míssil, ou o que quiser, porque tudo somado aquele negocinho que eles vinham, que antigamente eles vinham para medir as nossas temperaturas, também é um sensor. Existem também os goggles, os óculos de radiação infravermelha para visão noturna. Então a área assim é, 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 você pode fazer muita coisa com esses dispositivos. Uh, dependendo do comprimento de onda só muda o material. então saber muito de materiais que que, que, que são fotos sensitivos. Uh, se for usar botar na eletrônica, bastante engenharia eletrônica, porque tudo somado, eu só inventei a técnica de produzir, depois eles têm que ser conectados a um computador e dizer para o míssil, ó, oh, Mício, isso que você está vendo é um avião, vai lá atrás. Então tem uma parte ainda também de eletrônica, é, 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 bem, é bem amplo, bem vasto, é, é bem bastante coisa. Uh, mas ó, deixa eu contar uma história tristezinha. Eles pararam a pesquisa, tá? O meu projeto foi extremamente cortado dentro, pelo menos. Até onde eu saiba, dentro do CTA não tem, tem um pessoal trabalhando com uh, alguma coisa no, no IAV, Instituto de, de Pesquisa Avançada de, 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 para a Aeronáutica, mas eu realmente não sei o que, que eles estão fazendo. Mas o meu projeto de pro, obtenção, produção e uso. Foi cortado, foi cortado, eles tiraram a verba. Então, francamente, dentro do CTA, dentro do agora do IAE, Tutorial aeronáutico espaço, eu não sei o que, que tem nessa área. E o IAV estava fazendo umas coisas, mas não sei, porque tudo somado houve uma, um corte muito, mas muito grande na pesquisa. Então, eu não sei de real e produtivo e tudo mais o que está acontecendo. E indo para o ITA, eu fui completamente afastada desse pessoal. Então, realmente, eu não sei onde nem com quem, mas é só entrar no Google e correr atrás e ver quem que está fazendo e junto trabalhar. Perfeito. E aí, antes da gente estar tá finalizando, a gente já está chegando ao final da nossa live de hoje, tem mais uma pergunta do Jota, que ele gostaria de saber justamente sobre essas questões que a gente estava falando dos sensores, se não tem como usar essa criação. Você falou de sensores é para desenvolver tênis para ajudar deficientes visuais a caminhar com mais segurança pelas ruas. Existe uma pesquisa nesse sentido, e esses sensores ficam na bengala. Ok, pode, pode colocar onde você quiser, e ele vai dizer a distância. Mas nem precisa ser esses sensores, podem ser luz, laser, LEDs, bem mais simples e muito mais barato, com sensores de distância. Existe um garoto aqui no Ita que botou alguma coisa assim em bengala, num trabalho de física experimental. E aí, com a bengala, a pessoa sabia qual é a distância da próxima coisa infelizmente isso não era muito funcional porque não é muito eficiente para ele conseguia por exemplo uma parede mas um poste e teria que, ele teria que mirar que assim coisas mais estreitas seria problema coisas mais amplas é, tem alguma coisa nesse sentido mas não precisa ser esses sensores os meus sensores são caríssimos existem técnicas com sensores de proximidade ah, sim, uh, no boné, no boné da pessoa com deficiência visual, sensores de proximidade. E aí fica mais fácil, porque é, é mais amplo, né? Você pode botar um sensor maior, e aí esse daí poderia pegar, por exemplo, um poste. Uh, isso já é feito, tá? Não é uma coisa assim muito fantástica, não. Eu não faço ideia quem produziu, mas sensores de distância são extremamente mais baratos e usam LED que é muito mais barato e a luzinha vai dizendo ó oh, aqui tem tal coisa aqui tem tal coisa uh, tem uma garota que produziu alguma coisa assim com som também ela o próprio dispositivo todo diz para a pessoa vire à direita vire à esquerda vá em frente uh, agora ela deve estar terminando já o curso de engenharia dela uh, da Bahia e ela fez alguma coisa assim extremamente interessante ela fez isso e fez o chão também, sabe? Essa, esses chãos que tem que colocar para a pessoa com, com aquela protuberância para pessoas uh, com deficiência visual. No chão dela, o chão falava. <laughs> uh, agora você vai virar à direita, você vai virar à esquerda. A pessoa possuía um dispositivo consigo e o chão possuía esse dispositivo para dizer para a pessoa o que, que ela tinha que fazer com relação à direção que ela deveria tomar, baseado no como que o chão estava categorizado. Né? Uh, mas foi uma coisa simples, tá? não é uma invenção fantástica, não. Já existe, já existe. Simplinho, simplinho. Não sei o preço, nem nada, mas já existe. É isso. Perfeito. Professora Sônia, antes da gente estar tá finalizando, eu gostaria de, novamente, estar tá agradecendo muito a sua disponibilidade, nesse sábado à noite, a gente sabadando, falando sobre ciência. Conversa. Se fosse alguma... Imagina, você deve estar mentindo. No sábado à noite, imagina. Não nesse sábado à noite, 15 para as 9, conversando sobre questões de ciência, uhum, você uhum. passando tanta informação para a gente, se disponibilizando com o seu conhecimento. E Obviamente, antes de terminar, deixar para você fazer as suas considerações, fazer seu merchandising. Pessoal que tiver interesse em te procurar para saber um pouco mais sobre a sua área, seja para fazer algum tipo de iniciação científica, ou te chamar para ser co-orientadora em mestrado, doutorado, como é que faz, fica à vontade. E mais uma vez, muito obrigado, Sônia. Não tem nada que agradecer, foi um prazer. Eu não ia poder mesmo ir desfilar hoje, então tudo bem, você está tá limpo, você está bem. <laughs> uh, meu e-mail, Sônia Gui, né? Sônia Gui de Guimarães, 56 gmail.com, ou Sônia Gui, arroba Ita.br, Uh, se vocês que, me querem vir agindo com a pessoa, não somente de física, Avanço do Brasil Negro no Instagram, no Facebook no YouTube. E não tenho Insta, mas já tenho quatro, seis seguidores, um deles é minha irmã, mas eu não tenho Insta. Uh, já avisei, eu não tenho. Ah, não. Quando você tiver, eu quero que o meu nome constilar como a primeira a te seguir. Não tenho Twitter. Ah, é isso, é isso. Pessoal, foi legal estar com vocês. Muito obrigada por vocês estarem no sábado à noite comigo aqui. Ah, podem me convidar para tudo isso iniciação científica, mestrado e doutorado, mas lembre-se que eu tenho dificuldades para. Mas eu tenho um amigo empreendedor. Que está muito querendo trabalhar comigo. Então, a primeira coisa que eu estou pedindo para ele são bolsas de iniciação científica. E esse grupo da, da Universidade Federal do ABC já entrou, já fizeram reunião com ele. Ele está repensando e tudo. Vamos ver. O, o governo não quer dar, a ITA não quer dar, eu estou arranjando financiadores externos. Mas, em soma, estou uh, sempre à disposição, podem contar comigo. O Bruno sabe onde me achar, falem com ele. É isso, pessoal. Foi bem legal sábado à noite falando de ciências. É, e como o pessoal falou, tenho a mesma sensação. É uma pena que sempre acaba, como a Cláudia colocou. É, a Elane colocou aqui também, maravilhosa a professora Sônia. Beijo, minha querida, beijo, beijo. Jesus beijo, também beijo. colocou aqui, é muito gratificante sua palavra, Sônia. Gracias pela conversa. Eu que agradeço, mas não sei como é que falar isso na tua língua. Oi, oh, muito obrigada. Eu que agradeço. Então, é eu sei aí, falar eu... em italiano, grazie mille. <laughs> Quando a pessoa fala comigo em espanhol, eu tenho a tendência imediatamente de responder italiano. Eu não sei por porquê. Que além de tudo, alguma. Sabe, é diferente, mas me vem italiano imediatamente na cabeça. Eu falei, ah, que porcaria. <laughs> ah, tá certo, Sônia. Muito obrigado mais uma vez. O pessoal Maravilha. que está nos assistindo, sábado que vem, a gente tem como de praxe, todo sábado, uma pessoa convidada diferente. Semana que vem, a gente vai estar falando sobre. Patrimônio Geológico e no sábado seguinte a gente vai estar com a professora Márcia Barbosa para falar sobre uhum. a física das águas e também um pouco da trajetória dela na questão de mulheres na ciência, tal então, como a professora Sônia também faz esse ativismo acadêmico, social com as meninas na ciência lá pelo Rio Grande do Sul e pelo Brasil inteiro, como a professora Sônia faz também. Então a gente. Esse mês de março, como eu comentei, é o mês das mulheres, então foi só convidadas mulheres cientistas para falar todos os sábados com a gente. E aí, em abril, a gente vai retornar com uma estrutura mista, tentando sempre colocar 50, 50 durante todos os meses. É, é. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Que continue nos acompanhando. Acompanhe a professora Sônia também nas redes sociais, no YouTube também ela tem o programa dela que acontece semanalmente. Procura no YouTube para vocês participarem, que é muito legal. <laughs> tem, tem, tem palestra dele também, e fica tudo gravado, é só procurar. Bruno, que está lá, ele... eu, eu aí, dessa vez, eu, eu que o entrevistei. <laughs> Nós trocamos o, a, a, às vezes <laughs> as posições. Então é isso. Também, André, amei a, a conversa com a Sônia hoje. Pessoal agradecendo aqui ainda, Rafael colocando aqui da revista Astronova, lá de Paraná, um dos é. editores. Um abraço pessoal e uma boa noite a todos e a todas.